Evangelho segundo São Mateus, capítulo 6, versículo 11. Jesus nos ensina a orar dizendo: dá-nos hoje o nosso pão de cada dia. Joaquim Jeremias é um dos mais extraordinários intérpretes da cultura semita e da Bíblia Sagrada e dos Evangelhos. Ele diz, ele é um dos que defende que Jesus fez essa oração em aramaico, usando palavras hebraicas e também do aramaico. Aqui, por exemplo, ele acredita que Jesus disse: o pão de amanhã dá-nos hoje, e não o pão de cada dia. Fazendo uma referência à experiência do povo de Israel quando atravessava o deserto, naqueles 40 anos de peregrinação no deserto, em que Deus derramava dos céus o maná e derramava na sexta-feira uma porção dobrada, tanto para a sexta quanto para o sábado, de tal maneira que Israel recolhia na sexta-feira a porção do pão, tanto da sexta quanto do sábado. Jeremias, ou Joaquim Jeremias, diz que acredita que Jesus disse: dá-nos o pão do Shabat na sexta-feira. Dá-nos o pão dessa plenitude, essa saciedade plena que nós teremos no Shabat, que é símbolo do descanso, que é símbolo do céu, que é símbolo da plenitude de Deus. Dá-nos esse pão da saciedade plena hoje. Sabemos que só teremos isso amanhã, mas dá-nos hoje. Parece muito interessante que Jesus aqui está fazendo um pedido e nos ensinando a fazer um pedido para além do pão, que é o pão de trigo que alimenta o nosso corpo. O que de fato nos sacia no reino de Deus não é o pão para a nossa mesa, mas é o pão para a nossa alma. Jesus criticou as pessoas que em seu tempo corriam atrás dele em busca do pão de trigo, dizendo: olha, no deserto correram atrás do maná e mesmo assim, fartos do maná, morreram. E Jesus diz assim: olha, vocês devem buscar no reino de Deus o pão que vem do céu. E é por isso que Jesus diz: eu sou o pão da vida, aquele que come da minha carne jamais terá fome. Bom, em síntese, parece que Jesus está falando muito mais do que a satisfação das nossas necessidades físicas e materiais. Até porque já respondera ao diabo que nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Que palavra foi essa? Você é o meu filho amado em quem eu tenho prazer. Em outras palavras, parece que Jesus está fazendo uma súplica por uma saciedade e por uma experiência de plenitude que Deus pode nos dar. O que evidentemente inclui o pão, mas vai para muito mais longe do que o pão. É uma experiência no amor de Deus, é uma experiência com Ele, Jesus, é uma experiência integral, espiritual, transcendente, que encontra lugar também aqui na terra, pois o reino de Deus é o reino em que a vontade de Deus é feita na terra, como é feita no céu. Se você disser: é o pão de trigo, também, mas não só. A minha oração é por esse maná, é por esse recurso que Deus me coloca à disposição todo dia e que é mais do que o pão à minha mesa. É uma fartura, é uma saciedade, é aquilo que aplaca a fome quase insaciável dos meus desejos infinitos. É uma experiência com Jesus Cristo, o pão da vida. A minha oração é essa. Dá-me Jesus, dá-me o pão da vida. E eu convido você a fazer essa mesma oração.